Turminha, bom dia. Hoje é domingão de manhã. Saindo aqui da Mercedes. Vamos até o Riacho Grande, atravessar a balsa e voltar pela Imigrantes. Hoje é pedal rápido. Tá prometendo chuva. Tudo bem que é só lá pra tarde, mas vamos garantir o nosso aqui. Tá ok? Vou mostrar pra vocês aí um pedalzinho rápido que a gente faz aí. Que é o nosso... É o nosso coringa, né? Quando a gente precisa fazer um pedal rápido, a gente faz por aí. Vai dar uns 70 km. E dá pra fazer de boa. Pra você que não é assinante lá dos canais, assine lá o canal. Clique no sininho lá pra receber as nossas novas publicações. E bora. Bora pedalar, bora ser feliz. Tá bom? Vamos lá, olha a galera aí. Que coisa linda aí. Vambora, pessoal. Nós vamos pegar aqui a saída Mercedes, pegar a Via Anchieta, Riacho Grande, balsa, atravessa a balsa lá, segue a estrada do rio acima, a gente entra lá na Imigrantes e volta pra casa, tá bom? Terminha, tá aqui ó, a árvore da Votes, onde eu falei pra vocês que todo mundo espera aqui ó, o pessoal agrupa e... Aqui é a Volkswagen, tá ok? Via Anchieta, vamos indo sentido ao Riacho Grande. Bora, segue a gente aí. Ó a galera aqui, ó. Valeu, galera. Turminha, tá aqui ó, o grupo JMC Sestari, aqui ó, furou o pneu, a gente para, ajuda o colega, todo mundo sorrindo, né Wagninho? É, depois todo café. Todo mundo sorrindo, tá aqui ó, estamos aqui na padaria aqui do Riacho Grande, tá vendo? O pessoal dá um suporte aí pra gente, a gente vem pra cá, que aqui a gente sempre é bem atendido, e tá aí, aconteceu de furar a câmera aqui do colega, tá bom? Vamos seguir pedal aí, valeu! Turminha, tá aqui ó, indo sentido a balsa, da Via Anchieta pra cá, nós estamos na estrada do rio acima. Ela, pra chegar na balsa, são mais ou menos 5 subidas. E elas são chatas, não é difícil de fazer. Mas são chatas, elas vão cansando. O pessoal tá fazendo, tá vendo? Tá fácil, mas é cansativo. Tá bom? Fica a dica aí. Primeiro, tá aqui ó, a balsa já tá numa posição ali ó. Tá chegando a balsa, aqui é de graça. Toda passagem é gratuita aqui. Tá ok? Então você pode vir aqui, pedestre, bike, bom dia amigo, pedestre, bike, é tudo de graça, tá bom? Então vamos lá. Vamos entrando aqui na balsa, bom dia, bom dia. Entrando aqui na balsa, tá vendo? Tem, de vez em quando tá muito cheio, a gente fica do lado dos carros aqui, ó. Eles permitem que a gente fique ali, pra não atrapalhar a turma. Tá ok? Vambora. Tá aqui o pessoal saindo da balsa. Enquanto a gente sai, o pessoal já vai entrando, os carros já estão saindo também. Ali na curva, ali em cima, fica um agente de trânsito, né? Pedindo pra que o pessoal espere a turma sair da balsa. E assim que todos saírem da balsa, tá vendo? Assim que todos saírem da balsa, aí entram os carros que estão lá esperando. Tá ok? Vambora. Pessoal, atravessamos a balsa.
andamos aí 2 quilômetros, já muda o clima. Tá vendo aqui, ó, coisa linda. Já mudou completamente. É muito bom, viu? Esse tipo de pedal aqui, você tá em contato com a natureza, é fantástico. E tem muitas ramificações aqui, dá para você fazer várias trilhas. Inclusive a do Capivari ali na frente. É fantástico a trilha do Capivari. Tem bastante pesqueiro, tem várias coisas ali para vocês curtirem. Tá bom? Fica a dica aí. Pessoalzinho, ó, tá vendo como é fácil pedalar? Todo mundo junto, todo mundo tranquilo, tá? Vamos lá. Respeite as leis de trânsito, respeite o colega que tá do lado para não cair. Essa semana eu caí 2 vezes, então quer dizer, todo mundo cai, todo mundo erra, todo mundo acerta e vamos ter cuidado, tá bom? Vamos lá, vamos pedalar. O importante é estar todo mundo junto se precisar, meu, de alguma coisa, alguém cair, furar pneu, quebrar uma bike, todo mundo tá aí. Tá ok? Vambora. Turminha, tá aqui, ó, entrada para o Capivari. A nossa esquerda aqui, ó, tá vendo? O pessoal vem pra cá pra curtir aí o Capivari, tá ok? Tá aqui a placa indicando aqui, ó, tá vendo? Frutaria, pesqueiro da Pedra Branca, estrada do Capivari, balsa, Taquaxetuba, tá ok? Então tá subdividindo. E aqui, ó, é a entrada pro Capivari. Olha a galera aqui, ó, olha a galerinha aí, ó. Tá vendo? Essa é a turma dos giros aí, ó. Aê, moçada! Então tá aí, turma, a entrada do Capivari é pra cá, ó, tá ok? Nós vamos sentido a Imigrantes, valeu! Turminha, e aqui o pós-balsa, tá vendo? No pós-balsa também, nós temos 2 subidas fortes pra chegar na Imigrantes. Então, fiquem preparados. Vocês vão encontrar uma rampa legal aqui, tá ok? Galerinha, tá aqui, ó, vindo lá da estrada do Rio Acima, tá aí a galera fazendo o corta caminho para pegar Imigrantes, que tá aqui atrás da gente. Ó, Luizinho, Diana, tá aí o Tim, tá aí essa galera bonita aqui, ó, o Destro, ó, o Destrinho, meu. Esse cara é bruto, hein, esse é bruto, hein, meu. E, ó lá o seu Nazário, o seu Nazário... Seu Nazário é sempre o primeiro da turma, sempre. O primeiro da traseira. Aê, seu Nazário. Tá aí, galera. Olha aí, ó, Imigrantes. Imigrantes, pra lá Santos, pra lá São Paulo. Beleza, galera? Vambora. Tá aí, galera. Agora é voltando pra casa pela Imigrantes. Ali em cima, não sei se dá pra vocês verem legal, já é o pedágio. A galera aqui atrás, ó. E vambora, meu, vambora. A turma tem que estar sempre no pedal, sempre unido, meu, sempre juntos. Essa é a parte legal do pedal. Tá bom? Turminha, tá aqui, ó. Nós vamos entrar aqui no entreposto aqui da Ecovias. Eu vou levar o pessoal pra passar ali na... debaixo da ponte do Rodanel, oh, da Imigrantes, desculpa. É muito bonito ali embaixo e os pescadores ficam ali, que é um ponto legal de pescaria, tá bom? Então é por aqui, ó. Valeu, galera. Galerinha, tá aqui, ó. Estamos debaixo da ponte aqui, do viaduto aqui da Imigrantes. Estamos aqui com a galerinha. E olha o Visu, ó. Olha o Visu, coisa linda aqui, ó. Represa. É isso aí, né, Wagninho? Represa. E aí, Destrão? Olha, vem sossego, né? Gente. E aí, meu amigo Luizinho? Vem com nós. Tranquilo, né? De boa. Senhor Nazário? E aí, o vovôzinho tá aqui. É o vovôzinho. É o vovôzinho do time aí, né? É. A Diana. E o nosso amigo Tim. Facinho, né, Tim? Tá tranquilo. Tá aí.
Falou, galera. Tá aqui, ó, o Vizuca aí pra vocês, ó. Show de bola, né? Bacana. Isso aí nós fizemos só pra mostrar pra galera aí que tem essa opção também, você fazendo esse pedalzinho aqui pela Imigrantes, tá bom? Turminha, estamos aqui na Imigrantes, subindo a rampa aqui da Polícia Rodoviária. É uma subida longa, não é tão íngreme, mas ela é longa. Aí menina um pouquinho, pessoal, tá bom? Nós estamos aqui, ó, mantendo todo mundo junto. A galerinha sempre de boa aqui. Turminha, chegamos aqui na entrada para Diadema, tá vendo? Então vamos entrar aqui, pegar o corredor ABD e voltar lá para Mercedes-Benz. Fechado? Vamos lá, vamos lá. Beleza? Tá aí, ó. Galerinha. Espetacular, hein? Mais um pedal aí. Graças a Deus, bem sucedido até agora. Falou, galerinha. Tá aí, ó. Turminha, até aqui, ó. Chegamos na Mercedes-Benz de volta. Pedalzinho show de bola. Tá aqui, ó, os remanescentes. Os demais já, cada um tomou seu rumo pra casa. Fechamos mais um pedal show de bola. E para quem não é assinante lá do canal, assine os canais, clique lá no sininho para receber novas publicações e bora ser feliz, bom pedalar, gente, tá bom? Valeu, um abraço para todos, saiu o Wagninho. Boa semana, gente. Aê, Wagninho. E o Des. Bora pedalar. Fechou. Obrigado, turminha. Até a próxima.